riacho, tá seco, uma caixa d'água. Que antigamente pegava água dessa caixa da nascente lá em cima, caía nessa caixa, e aí dava água gado. Não tem nem nascente, nem água mais. Aí vamos seguir essa trilha aqui e vamos sair em outro lajedo. Tem um pé de mulugu aonde aqui? Lá na frente. Vamos passar embaixo de um pé de mulugu. É outra ave nativa aqui. Ela tem uma semente vermelha, parecendo um feijão. Já chegamos aqui no final dessa trilha aqui. Tá bloqueado aqui, mas vamos tentar dar uma volta ali e subir até um lajedo. Aí aqui no meio dessa mata aqui tem uma casa abandonada. Não mora ninguém há muito tempo. O pessoal que morava aqui recebia água daquela nascente que eu filmei no vídeo anterior. No vídeo anterior falei do nascente que tem no alto da serra que secou. Essa água era encanada para essas casas aqui embaixo. Aí, inclusive essa casa aqui era contemplada. Só que aí passou os anos, a nascente secou. O pessoal também abandonou as casas. Casa bem antiga. No meio da caatinga aqui. Então, pessoal, como mostrei no vídeo anterior, no início do vídeo, aqui tá fechado, não dá para passar, tem muito indigar. Então eu peguei o facão aqui, tô fazendo uma pequena trilha aqui. Aí vamos sair aqui, cortar aqui, sair aqui, daqui a gente já ali já tem uma trilha ali, um carreiro, e ali a gente já segue já. Aí eu cortei isso aqui pra gente passar. Aí conseguimos passar aí nessas linhas de gato. Corta a gente, fura a gente tudo, cheio de espinho. E aí achamos a trilha aqui e vamos seguir até o lajedo. Muito garrancho. Estamos explorando o local, procurando formações rochosas, semente de plantas, um local para acampar. Aqui já tirou granito. O sol já está chegando no horizonte. Aqui era uma pequena pedreira para tirar granito, para fazer paralelo, a pedra para construção, para somente de ruas. Bicho andando nas folhas. Agora para subir lá em cima é só se rodar por lá. Tem uns cactos lá em cima, uns faxeiros. O local aqui já foi desmatado, então as primeiras plantas que nasceram aqui foram a jurema.
Olha aqui umas pedras, umas rochas quebradas que ficou aqui. E aqui um resto de paralelo. Paralelepípedo, né? Só que isso aqui não foi reaproveitado não. Ficaram tortos, ó. Foi cortado tudo manualmente. E aí vinha um caminhão aqui embaixo e pegava e levava. Essa região aqui já foi muito utilizada para tirar esse tipo de pedra. E outros vídeos aí que eu mostrei no canal também tinha essas pedreiras. Aqui tem um buzeiro, nasceu aí dentro. O caminhão pegava aqui, né? É. Colocava o bloco lá também. Aí os blocos ou os paralelos cortados trazia pra cá. E aqui um caminhão aqui pegava e levava. E como já desativou há muito tempo, a vegetação tá fechando o local. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí? Deixa um like. Se inscreva no canal. Ative aí o sininho das notificações. E até os próximos vídeos. Estamos retornando para o olho d'água.